Olá pessoal, vocês já me conhecem, sou o Marcos Fucarroli do SOS Dirigir. Estamos dando um curso de qualificação profissional, certificação prática para você que é motorista, classificou sua carteira e precisa encontrar um trabalho para fazer um teste bem feito, porque não existe escola nenhuma, tá, que vai ensinar o que a gente está ensinando aqui, né, no dia a dia, prático, o dia a dia do motorista, tá bom? Estamos fazendo aqui manobra em L, tá, para desenvolver a noção espacial, a coordenação motora dos profissionais. Bota primeira, viu?